caso. O que que aconteceu? Minha filha morreu. Morreu. Tá. Você estava em casa quando ela morreu? Não. Estava no supermercado. Eu cheguei em casa, guardei as compras. Quando eu cheguei, ela não estava lá. Eu chamei o nome dela, ela não respondeu. Eu subi e ela estava morta. Eu farei o que eu puder. Obrigada. Te vejo amanhã. Pode ir. Eu não aguento mais ver o corpo. O corpo. Pelo jeito, foi um tiro. Muito provável de ser um assassino. Algo me parece muito misterioso. Eu sei que me matou. Vai procurar minha mãe. Senhorita, eu sei que matou sua filha. Espera um pouco. Antes de falar. Eu sou o presidente. O que você quer? Eu não quero seu dinheiro. Não, não fui eu. Tome!